Quando a ondulação vem, vocês que na força. Não, só recapitulante, já não vais pescar há muito tempo. Oh, Rodrigo, para de apanhar as pernas. Andas a trazer peixe ruim para aqui? Espada. Eita caralho! É, mas toda essa porra, mesmo. Aqui, vai. Oi, olha teus coixos, eu arranquei. Ó. Ah, vai. Não é quantas mais vinhas nenhum, é de frente. Pá! Eu estou a aí, minhas para vencer. Eu. Ah, Rui, quando é que és tu? É o bico do espinho. O bico de espinho, não é o espinho da mão, a espinha da mão. Está aqui, ó. Boa. É, normalmente o congre abana muito com a cabeça. Estás a perceber? Dá uns sacões grandes e abanar. E ele não está a abanar muito. Sem sentir tal, não é? Mas. Mas é só a causa amarela. Não acho que mais uma raia. Se calhar. Vira-te. O que você está a fazer, também? O estourador não está no máximo, mas. Mas também. Mas ao par. Para, ao par. Vai sair no afim, né? Diz que ele é um cacete de tomar brode, né? Que vai sair no afim, né? É agora sair. Ainda não aparece nada. Não apareceu nada. Está ali, vai. Ah. Foda-se, estás ao certo! Não tens acesso muito, cara. Puxa sempre, já está. Puxa sempre, já está. Ah, estou a dizer que tens outro caralho. Pois não era esquisito? É uma raia. Dizem que a gente não vê nada, a gente não sente caralho. Vamos dar fita. Já é fogalheira, mas também é areia. Mais umas barbatanas. Quanto está a aquecer? E também a bateria já não deve estar muito forte.
Estão entrados, André? Ah, vai a coisa. O teu já está aí. Este cara é sem medida. É, cara, sem medida. Não tem para me dói. Não. Queres engravatar ou seguras? Ah, não, força. Chega mais para aqui, tio. Dá um passo à esquerda. Já estou cá dentro. É. É? É o conjunto deles. Se eu segurasse ao parque, estava mais umas cabeçadas. Ah, mas isso é peixe de concre. É. Eu vou ver essas vagas assim. É, não. Aperto muito a quase. Esse concre, quando vier vir para cima, tem que estar já a levar porrada. Senão eles vais gravar dessa porra toda aqui. É só para não perder, não. Está muito. Se calhar vais ter que vir mesmo para a direita, porque ele está a vir da esquerda. E agora um tubarão. Pode ser também. Estrabuchava mais e corria mais. Olha ele ali. Se vê? Está a ver a luz do dia. Não sei se é com que você tubarão, Rui. Não sei o que é isso. Não é com. Também acho que não é com. Tubarão. Tubarão. Ei, de lado, mano. Ganda para. Com caralho. Ganda para. De lado. Como é que ela via de bater? De lado. Foi uma luta de caralhos, não é? É. Ouvi de lado para cima. Agora vou para casa com o povo. Já devia ter gorazes aqui maiorzinhos. Olha o parguinho. Foi embora. Sem macho, não é? É? É. Sem macho. Não estava lá muito bem preso. Cadê o pôr? Não estava bem preso? Então, não. Vinha preso. Sim, lá, sim, mas na... Com a boca. Olha lá. Já está a tressuir. Está aqui. Não, não, não.
Ai, roupa. Porra. Eita, quase foi na água. Oh, outra vez. Oh, mas estou apagado, tens que é. Olha aqui, olha aqui. Olha que está fechando o o boicinho. Pega nele. Olha o que tu fez na boca. Caminha isca. Não, não é camarão. É peixe pau. Tinha sido engraçado ele ter, é, ter a polícia na boca. Não, vou ver, não. Olha essa boca negra. Pensa que deu a boca. Também uma boca negra que tem aqui. O outro tem a medida. O outro. Cantas. Boca negra. Isso é caralho. Dá para ver um? Já foi. Depois vê se tem medida aí. Olha aqui outra. Tá, justa. Opa-se caralho. Te espera, levanta, levanta que eu tiro. Está ali todo. Caralho, a puta da cana, cara. É tudo muito a mão. É, aqui não é que sim. Mas eu deve ter sido o André. Não. Sim, sim. A seguir não me canso muito, estás a ver? Deixa cair. Depois vai ler. Pronto, queres cansar? Não quero me cansar. É tudo mano. Que dia! Isto é algum peixe que até estou na subida. Está cá em cima já. Por que quando vai andar a ser cansado? Não é cá? Não, mas é boca negra. Pronto. Ai, estou com sede. Foi para cima. É o nosso dedo. Vai baixar o fim. O que é que tens aí? Não tenho nada.
internet não saía. Ainda uma espada. André tem um parque. Quem quiser ver os recordes do André, vai ao Facebook, pesquisa André Lopes Pesca, a sua página de recordes de jigging. Esqueçam de passar no meu canal, terceiro slow jigging. No meu canal, Linas Lopes. Ali na memória, ali também até aqui o Magalhães. Tem sempre material grado, cavalo grado, à porta de casa. Esse parque aqui nunca mais chega a casa ainda. Não sei. Olha para os parceiros ali. Não é bom, o maluco vai entrar para Canadá, hein? Ou vem para a testa. Oh. Para desenhar. Estou a apanhar-se tantos parques para apanhar já as espadas. Ela vai pegar de cheio, o que é que aqui faz? Vai-se pegar a bui. Coitada. Coitada. Está do olho, cara. Olha o cheiro de chão, coitado. Aqui é um mar, que é um espetáculo. Trago aqui um peixinho, que deve ser um gorax, que vem por piscina. Vamos pôr isso aqui à mão. Este aqui, fiz aqui um truque hoje. Depois está mais manhoso, não quer só o jigo. E nós temos que ser mais manhosos que eles. Então meti um incentivozinho. Um incentivozinho que foi uma iscazinha no jigo. Caneta para chorar fazer aparelho. E funciona. Por isso. Vamos lá ver o que é que vem aí. Se a gente conseguiu sair aqui. Vê se consigo safar isto. Olha lá fora. Olha lá fora. Vem aos círculos. Oh. Olha um parque, é um parque. Oh. Oh. Oh, amigo, anda cá. Estava muito raivoso a bater. Parecia ser um garagem, mas olha. Tamanho é bom. Ah. Vamos ver como é que isto ficou agora aqui em recesso. Os anzolzinhos aqui à maneira. Prontos.
aqui um menino. Um menino não, uma menina. Ah, está espetáculo. Olha que dia, hein? Sozinho aqui, sem ninguém. Ah, tem ali um, para aí. Não, já não é sozinho. Vamos lá ver o que é que eles trazem aqui. Epá, o gajo é um alto esquema e pesado, não é? Vamos cá ver. Um counter, senhor counter. Um counter chateou-se, está bom. Tinha aqui a boca aberta. Deve ser um counterzinho. Vamos cá ver. É um bocadinho pesado para um counter, mas parece-me a ser um par, mas sim, por nó. Com uma arruara à mão. Eu já perdi depois cá em cima. Não o tenho. Não, mas dois. Prontos. Não está mal. Não está mal. Lá vai ele, lá vai ele, a largar barbolinhas de porga. Anda cá, olha que amor, olha que amor que ele volta de lado.
Isso. Eu uma caralhinha para trazer o Robin lavar. Eu acho que esse parque pegou em mim várias vezes e eu que não consegui ferrar. Não, isso que depois aqui em cima lá embaixo tem muitos. Oh, e eu trago aqui um lagarto! Olha aí, vou ver se a cana não vai para a água. Eu hoje estou terrível hoje. Oh, pega lá se queres a serra para a gente ver. Peguei por rabo aí. Isto é um serrote, isto é chamado peixe peixeiro. Chamado peixe peixeiro. Sim. Hã? Ah, para todos. E o Rui, eu sou lagarto. Já há uma tartaruga atrás de mim, sim. Vão capaz. É um lagarto. Isso eu gosto que ele é um lagarto, que já senti uma sacudela aqui a meia água. É lagarto que cheguei. É mesmo? Opa, se um lagarto é bem pesado. Bem pesado. É. Oh, olha ele. Oh, oh, oh. O boca negra. O boca negra. Parece um gasol. Só põe a bater lá de fora. Oh. Oh. Oh, oh. Cher! Cher, não presta! É, antes uma boca negra. Só... É tu, abre aí! Não é tu! É, lá vem com isca na boca, porra! Traz este peixe sapo para cima. Aqui é só peixe sapo, pá. Só peixe sapo. Se quer buscar esse camarão para apanhar esse peixe sapo. Ah, está aqui o camarão. Para apanhar o peixe sapo. Pessoal, isto aqui é só peixe sapo. Olha lá. Oh, ali lá de baixo, ó. Ali lá de baixo havia. Peixinho sapo. Ó. Dois sapos. É dois sapos aqui. Pronto. Mais um sapinho. Só dois sapos. Oh, Rui. Dois sapos, olha. Dois era. Olha, não começas a cantar de galo, ó. Não, é bom esse aí. É que começa a tirar as armas mortíferas para fora. Não, não, não. Depois a seguir não apanhas nada. Ah, faz mal nenhum. Sim, para trás a gente já fica com todo, então. Mas igual que é mais longe. Ora, bom dia. Primeiro parque apanhado. Os olhos. Em modo cabido. Com o meu primeiro jig que fiz aqui há muito tempo. Hã? Na falha. La América. Esse jig La América. Antes. Às vezes aparece. Pegou ali aí, vira para cá. Pois é, até já tinha feito por fora. Eu vou enjoar só. Espera aí. É, mas é só isso, está fácil. Estava fácil.
Como é que canta o largo? A meia água. Larga o poço. Larga o poço. Oh, uma espiada a fenel, cara. Parece um conto. Ninguém era atrás. Ei, caceta! Olha, cortou o ó. Foda-se! Ah, o homem tomou só com essas gajas. Era a luta, o tubete não é meia água. Oh, pau sacal, ainda sei como é que esse par nasceu ao bosque, mano. Sabes porque é que foi? Ou pegou quando estava a cair e a quando estiquei tinha folga de linha. Eu senti o gás. Sempre para trabalhar para o rumo. Isso é medida. Porra, isso é medida, sim senhor. Porra. 30 centímetros. Está mais. E deve ter mais. Mais medida, e depois mais medida. E já vi no hiperfino. Eita puta! Que é... Oh, 36. Vamos lá, vamos ver.